Olá para todos, sejam todos bem-vindos. Vamos a mais uma aula de português. E o assunto, o som do RR. Então tem aqui um vídeo falando sobre palavras com R e palavras com RR. Leia. É importante ler as palavras com a criança destacando o som do RR. Nessas palavras ele tem um som mais forte. O som do RR é o mesmo som do R no começo da palavra. Ra, re, ri, ro, ru. Rão. Tá? Não é ra, re, ri, ro, ru. Rão. Tá? Ra, re, ri, ro, ru. Rão. Vamos lá? Carro. Corrida. Barraco. Correu. Carrinho. Serrote. RR são usados no meio da palavra, entre duas vogais. Vamos olhar, ó. Vogal, vogal. Vogal, vogal. Vogal, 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 vogal. Tá? Duas vogais de mãos dadas. Eles ficam forte. Tá? Muito bem. Leia as três listas abaixo. Rio, rodo, remo. Agora, ele está aqui no começo. E se ele não estiver no começo e tiver seguido de vogal também? Tá, ó, a mesma vogal. I, o, e. Então aqui tem som de ri. Será que aqui vai ficar ri? Olha lá, ó. Marido, furo, cores. Então a gente não fala marido, ninguém aqui é francês, né? Furro, não, furo, e nem cores, cores. Agora, se tiver o mesmo RI lá, se forem com dois R's, vai ficar igual aqui no começo, ó. Ri, corrida, burro, corre. Então não é corrida, não é burro, e não é core. Core, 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 core. Não é... Muitas vezes o pessoal tira até sarro, né, de japonês. Core, core, core. Ô burro, ô burro. A corrida, a corrida. Também ninguém aqui é japonês, né? Muito bem. Na lista 3, por que que há RR no meio das palavras? Por quê, gente? Se não tivesse, o que iria acontecer? Tá? Muito bem. B. Observe o exemplo e complete as palavras. Aranha. Aí, ó, tá igualzinho, colocou um R a mais. Arranha. De arranhar. Mudou, hein? Aqui é o animal. E aqui já é o verbo arranhar. Caro. E aqui? Vai colocar dois R's. Vai ficar carro. Deu para entender? Muro. E aqui vai ficar muro? Não. Areia. Careta. Muro. Tá? Então, claro. Escrevam e leiam, né? 2. Pesquise, recorte e cole de jornais, panfletos ou revistas pelo menos 4 palavras com RR. Pelo menos 4. Tá? Folhetim de supermercado, revista de propaganda, jornal, né? Se não conseguir, se não tiver o material em casa, as palavras podem ser escritas ou impressas. Se tiver, gente, é mais fácil escrever, tá? Mas a ideia aqui é a criança procurar a palavra, é ela identificar. Enquanto ela tenta identificar, ela vai estar lendo outras palavras também. Então o objetivo principal não é colocar a palavra aqui só, é passar por esse processo, tá? Muito bem.
Antes de enviar as fotos, envie uma mensagem com a data da aula e disciplina. Depois disso, foto do cabeçalho, tá? Para depois mandar as fotos das atividades. Aula fácil, bem para quem ainda está se alfabetizando. Legal? Espero que tenham gostado da aula. Pratiquem bem, para já já estar todo mundo aí firme e forte, a gente avançar junto, tá? Um grande abraço a todos, até a próxima aula. Tchau, tchau.